be prepared to meet my family, guys. And you too, Jun. Come on. That's your mom? Oh, I think I need your phone. I lost my family. Can you phone? Okay. And I must say. Oh my! Tudo bem? Tudo bem? You tall? Tá. Nossa, porque ele tá gigante! Gente, esse aqui é meu irmão mais novo. Olha que gracinha, carregando tudo. Minha avó. Mas ela tá bonita, não tá? Tá linda. Entendeu? Linda demais. Viu? Ele entende. Do contra. Entende. Do contra. Entende o quê? Português? O Jun tá falando português? Um pouco. Olha, que lindo, gente. Ele fala um pouco. Fico feliz, porque eu não vou ficar tendo que perguntar o que que foi. Nem Google Tradutor. O Jun tem umas coisas pra te dar. Pra me dar? É. Mais cigarro pra você. Adorei. Ô mãe, aqui, bebida na Coreia. Uhum. Famous. Famosa. Famosa. Mas tem cheiro de que esse aí de arroz? Parecia... Quer cheirar? Cheira lá, Manuel. Pra mim parecia vodka. Ai, eu quero tomar um golinho, gente. Não sei de nada. Ah, essa aqui. Olha o cheirinho dela. Só pinga aquela lá, não tem nada. As alcoólatras. Ó. O quê, Poké? As alcoólatras já tá até sentindo cheiro no trem. É um tônico. Passa primeiro. É. Depois é. É. Só que eu trouxe a amostra grátis pra você dos outros produtos. O João tá zumbando aqui porque eu trouxe a amostra grátis, mãe. Ah, eu tive uma colagem de primeiro grau. Mãe. Aqui, colagem. É. Nossa, isso tudo? É. Aqui, tchau. Tchau. Tá escrito em coreano, né? Não consigo ler nada. Ixi. É o presente dos pais do Jun pra você. Ah, meu Deus. Olha que lindo. Não, deu certo? É. Oh, mãe, deu certo! Deu. Em cima da aliança, né? Ué, mas tem problema usar? Não. Uhum. Lindo, lindo demais. Nossa, gente, que coisa linda. Vai ser nesse braço que você vai usar, mãe? Lembra que eu dei uma joia pra minha sogra quando eu conheci ela? Mesma coisa, né, Jun? É. E tem os símbolozinhos aqui. Tem, em coreano. Já. Não, coreano não, mas aqui é italiano. Italiano. Obrigado, querido. Obrigado. Pra você. Obrigado. Tô tomando um bebendo escondido. Pinga. Tem certeza que isso aqui é pinga? É, mas pode beber. Pinga. Papai pode beber, né? Cacau Friends é coreano. Você sabe o que é Cacau Friends? Sei. Até hoje meu estojo, que me deu. Mas coisa que você trouxe da última vez, tá aqui. Não tem força pra abrir isso, não. O meu estojo é uma gota na frente e uma bunda da gota atrás. Não, é um pêssego, Manuel. Você é um pêssego, não é uma gota. Não vai caber. Ah, não vai caber não o relógio? Vai, coube. Coube. Gente. Small. Nossa senhora. Ah, mãe, o que, que a gente faz? Não, a gente pode colocar pra aumentar. Pra você? Quieta.
De nada. Olha o tamanho da minha unha, é pequenininha. Ah, it's your idea. Ah, usa sim. E são cristais, olha o tamanho do meu cristal aqui. Usa sim. Você tá tomando banho, não sabe que horas são? Você gruda isso no box do banheiro? Você pode tomar banho sabendo as horas, entendeu? Muito, muito, muito bom. Isso aqui passou maquiagem, tá de maquiagem, né? Você põe uma gotinha no dedo, molha, tipo, tira tudo. Até tipo oleosidade, tudo. Tá no rosto. Eu não tô entendendo. Por que que o Juninho tá ganhando? Porque dois. Porque o Juninho merece presente, não? Esse aí é o presente do Juninho. Você quer os presentes do Juninho agora, também? Ficou um menino bonito, gente. Olha. Pra você. Fúvilha, são vários sabonetes. Sabonete de mel, sabonete de flor. Tem... Nossa, você é doida com sabonete aí, ó. Nossa, mãe, que beleza. Chocolate? Chocolate. Oh, chocolate. Vou distribuir pra todo mundo. Lindo! Lindo! Ele adora o chocolate, nossa. Chocolate, Stephanie nem gosta chocolate. De chocolate. O que é isso? Chocolate. Isso não é chocolate não, não mãe. Chocolate não, é bitter. Ah, é amargo, mãe. Bitter, é. É ginseng. For health. He needs to chew. Ele tem que mastigar também, mas é bem ruim. Mas é saudável. É bem ruim, mas é saudável. Mas é ruim. Mas é pra nós. Mãe. Pai, você quer provar? Pô, será que papai gosta, gente? Ah, é uma bolinha, ó. É molinho, pai. Pai, você precisa agora comer o chocolate. Gostoso. Não é ruim, não. É amargo, mas não é ruim. É um amargo doce, desgraçado isso, não é? Ó. Ó, ui, ui. Ai, meu Deus. Branco. Ah, que delícia, gente. Ô, mãe, esse aí é de macoli, mãe. Ô, gente, é do papai. É pra papai. É bom. É bom. Bom. Gostoso, pai? Delícia. Gostou? Ah, gostou. Gostoso, né? Uma delícia, gente. Esse é bom.